tudo bem? Agora sim, estou digna de aparecer aqui neste vídeo. Olha lá a decoração, ficou a coisa mais linda. Já estou aqui pronta, vou mostrar o Benzinho pra vocês, ele tá ali com a tia. O pai da criança daqui a pouco tá aqui também, tá terminando de arrumar algumas coisas. Mas olha só, demos o nosso homem, né? Ficou linda a decoração. As peças são lá da IG, vou deixar aqui na tela pra vocês. É, e conforme eu for mostrando os itens, eu vou falando dos nossos parceiros também. Deixa eu mostrar o meu piquetuço. A tia tá segurando. Olha só que neném mais lindo da mamãe. Você tá muito lindo. Olha o look dele. É o mesmo macacão que ele usou nas fotos. Na verdade é o mesmo, mas é outro. Porque eu tive que pedir um tamanho menor. E aí a gente colocou com um bodezinho branco. Na verdade ele tá com vários bodes, várias calças, porque tá frio. Mas ficou assim por cima e tá lindo. Ah, ele tá indo atrás do nome dele, olha lá. Já tá fazendo bagunça aqui. Gente, agora eu tô aqui na cozinha pra mostrar pra vocês o que chegou aqui, ó. Um abastecimento lá da Salgados Barreto. Olha só. Eles fazem delivery aqui na Zona Norte de salgadinhos, de pizza, broto, beirute, várias coisas. Eu já tô aqui assim, ó. Servindo os convidados e beliscando. Deliciosos os salgadinhos. Tudo quentinho. Eu vou deixar o contato deles aqui também pra vocês. Falando de boca cheia, porque eu tô com fome. Pra vocês seguirem. O WhatsApp também tá aí, pra quem tiver interesse de pedir, aqui da Zona Norte, tá? Olha só, gente, como ficou o bolo. A gente fez assim, ó, no pote, com a hashtag do aniversário. E aí a gente entrega pro pessoal o potinho com o garfinho. Aqui também tem docinho lá do ateliê Andréa Lima. Já vamos roubar um brigadeiro. E ó, brigadeiro e beijinho. Eles também fizeram os personalizados que eu mostrei pra vocês mais cedo.